Salve, salve, viu? Eu tô no bar do reggae. Aí eu vou mostrar aqui rapidamente o tanto de cachaça que tem aqui, viu? Ó, ó, cada um uma raiz diferente, ó. Ó, ó. E aqui nós vai, ó, ó. Aqui é o que, rapaz? Sei lá, hortelã, erva doce, lá pra trás tem, que não tá dando pra ver o nome. E aí vai, ó. Espinheira Santa, e aqui volta, ó. Sobe aqui, ó. Gengibre, dandá, boldo, canela de velha, alecrim, catuaba, baba timão, cambuí, giló, urarama, jatobá, quina de vara, capim santo, canela, carquejo, aroeira e palma.